bom que você está aqui. Hoje chegamos ao fim nossos cultos aos sábados, mas eu tenho certeza que Deus tem um começo nessa noite para você. Esquece a palavra último culto, fim, porque hoje Deus tem um começo para a sua vida. Amém? Quero ler apenas um versículo, bem curtinho, mas a gente vai ler bastante a palavra de Deus nessa noite. Mas o texto base de hoje está lá em Lucas, capítulo 1. Abra sua Bíblia em Lucas, capítulo 1. Versículo 37. Lucas capítulo 1, versículo 37. Palavras do anjo Gabriel para Maria: pois nada é impossível para Deus. Palavras do anjo Gabriel a Maria: pois nada é impossível para Deus. Pai, mais uma vez entramos no altar da oração e peço agora que acabamos de ler a tua palavra, que teu Espírito Santo tenha liberdade em nosso meio. Pai, me escondo atrás da tua cruz para que somente a tua glória seja manifestada aqui, somente o teu poder seja revelado nessa noite. Deus, que nenhuma palavra bonita, que nada que venha de mim entre no coração de ninguém, mas apenas o que teu Espírito Santo direcionar, aquilo que teu Espírito Santo me trouxe nessa noite para falar com pessoas que o Senhor trouxe aqui, Deus. Em nome de Jesus, Pai, que somente a tua presença, o teu poder, a tua glória sejam manifestadas. Em nome de Jesus, Deus, somos apenas instrumentos. Em nome de Jesus, amém. O pessoal gosta muito de usar esse versículo para pregar sobre milagres. Talvez quando eu li esse versículo, você falou: Lucas, nessa noite vai pregar sobre milagres. E realmente, esse versículo é um versículo muito bonito. A fala desse versículo, ela é muito poderosa. Mas vamos lá. Deixa eu fazer uma pergunta antes de começar. Quem aqui gosta de viajar, levanta a mão. Teve gente que não levantou a mão aí. Bom, é um grande consenso, né? Eu achei que eu nunca conheceria alguém que não gostasse de viajar, mas eu acho que tem alguns aqui. Eu conheci recentemente também uma pessoa que falou: ah, não ligo muito para isso. Eu falei: tá louco? Conhecer os picos da hora e tal. Meu, eu amo viajar. Seja para onde for, mesmo que for aqui pertinho, para mim já é uma sensação única. Viajar para mim traz uma alegria, cara. Uma sensação de muita paz, assim. E quando você vai fazer uma viagem mesmo, aquela viagem que você tem que se preparar, pegar o avião e tal, é incrível também a sensação. A Marcelinha fala que só de estar no aeroporto ela já está... Só de ir no aeroporto eu já estou feliz. O aeroporto traz uma sensação, assim, gostosa pra gente, né? Nossa, vou pegar um avião, vou pro Nordeste, vou pra Europa, vou para os Estados Unidos e tal. E é incrível. É uma sensação de alegria, uma sensação de alegria misturada com euforia. Você não consegue dormir quando está chegando a viagem e tal. E cara, viajar é bom demais, é muito bom viajar. E se existe uma coisa que eu gosto de investir o meu dinheiro, é em viagem. Eu invisto sem dó em viagem. Não tem essa: ó, tem uma promoção, não, vamos aproveitar, vamos dar um jeito. Porque é uma coisa, cara, viagem É um investimento que não é só para os dias que você vai viajar. Tenho certeza que várias histórias que você tem na sua vida foram vividas através de uma viagem. Você lembra de algum motivo e aquilo te traz uma alegria, mesmo que faça anos que você viajou. E eu e a Dani, a gente tem um combinado: uma viagem legal uma vez por ano, pelo menos. E cara, Deus abençoou a gente até na pandemia. A gente conseguiu ir para Ilhabela, a gente fez uma viagem muito legal, pegou uma casa no Airbnb, parecia uma casa de árvore, uma vista bonita. Cara, a gente tem esse combinado. A gente junta o ano todo, se esforça para conseguir ir em algum lugar e poder aproveitar. Então, como eu disse, para mim, viagem é um investimento. É um investimento que a gente faz pro nosso casamento, eu e a Dani, por exemplo.
Ah, Lucas, mas viagem você vai alguns dias e depois aquilo passa. Mas sabe o que é mais legal das viagens? É aquilo que eu estava falando. Viver os dias incríveis ali, aproveitar os passeios, as paisagens, mas o que fica é a história. E como é bom a gente ter história para contar. Como é bom saber que a gente viveu, saber que a gente viveu experiências em outros lugares, com pessoas diferentes, culturas diferentes. Eu já contei algumas histórias no decorrer desse ano aqui, e muitas delas foram vividas em viagens que eu fiz. Muitas vezes a gente gasta o nosso dinheiro com coisas tão supérfluas, não é verdade? Umas bobagens tão grandes. Outro dia eu comprei Tem um amassadinho no meu carro que está me incomodando. Alguém abriu a porta e bateu. E eu não queria levar no funileiro só para arrumar aquilo, né? O cara ia me cobrar 250, 300 reais. Aí eu falei, comecei a procurar no Mercado Livre. Sabe esse negócio aqui? Que você prende no vidro para colocar o celular? Tem um que é muito mais potente. E as pessoas usam de vez em quando para desamassar o carro. Eu gastei 35 reais nisso e não serviu. A gente gasta o nosso dinheiro com uma coisa tão boba. Detalhe, eu comprei dormindo. Eu sou sonâmbulo. Então, para vocês verem, eu sou bem, bem doido, né? Imagina quantas coisas vocês gastaram e vocês hoje nem lembram. Tipo, gastou 100 reais. 100 reais que você poderia ter investido numa parcela de 10 vezes para fazer uma viagem legal, por exemplo. Você comprou, tipo, sei lá. Mas você sabe que você já comprou coisa que você fala, que bobagem, né? Agora pensa nas suas viagens. Eu tenho certeza que eu falando isso aqui, você pensou em alguma viagem que você fez recentemente. Veio na sua memória alguma viagem, alguma coisa que te marcou. Eu tenho certeza que você tem histórias para contar, e sejam elas boas ou ruins. E é muito bom ter história para contar. Muitas vezes a gente está sentado em algum lugar reunido depois do culto, conversando, comendo, a gente da igreja aqui, e a gente começa a lembrar do quê? Volta e meia a gente começa a falar do retiro, cara. Pensa numa galera que tem história no retiro. O cara que jogou peido de velha e jogou peido de velha no próprio quarto para testar se tá funcionando. Umas histórias bem, bem inusitadas. E é muito bom ter história para contar, rir dessas coisas. Quantas histórias você não tem? É muito bom lembrar desses momentos, a gente dá risada, a gente lembra da situação. E eu falando isso agora, vem várias memórias na minha cabeça e você pensa mais uma vez: nossa, Lucas, realmente como é bom viajar, que delícia. Recentemente eu contei que a gente passou a lua de mel na Itália, a gente passou uns dias num lugar que chama Costa Amalfitana, e a gente ficou numa cidadezinha que não era o point do lugar, era uma cidadezinha que ficava afastada, tinha muitos poucos habitantes. A cidade chamava Amalfi. A gente chegou em casa depois que eu causei um perrengue. E a gente estava muito suado, a gente estava muito cansado. Depois eu conto a história do perrengue, eu vou contar outra história hoje. Mas a história do perrengue fica depois, vocês vão dar muita risada. A Dani já está olhando aqui para mim com aquela cara. Eu não acredito que você me fez passar aquilo também. Mas enfim, ela foi tomar banho, a gente estava cansado da viagem. Eu falei: Dani, eu vou aqui embaixo conhecer a vizinhança, vou comprar um presunto de Parma para a gente. Aí eu fui lá, desci, as coisas começaram a fechar. Eu falei: putz, acabou, fechou, né? Eu olhei o relógio e falei: putz, tá cedo ainda, né? Que estranho, o que tá acontecendo? Aí lá de fundo eu vi um cortejo. Tava tendo um velório na cidade, e eu comecei a falar com uma pessoa no meu inglês incrível. E ela estava me contando que na cidade, quando tem um velório, uma pessoa morre na cidade, a cidade para, em respeito àquela família, aquela pessoa que perdeu o seu ente querido. E cara, foi muito triste, porque no dia era um senhor que tinha perdido a sua esposa, e eles eram muito velhinhos, ele era muito velhinho, e deu muita dó daquele senhor. Mas aquele fato me chamou a atenção, aquela curiosidade da cidade. Passou o cortejo, depois de uns 10 minutos todo mundo abriu as coisas e voltou ao normal, sabe? Então, aquilo me marcou. E viagens fazem isso com a gente. As viagens marcam a nossa história. E hoje eu quero falar sobre um viajante também.
Talvez você possa pensar que esse viajante é Paulo, mas hoje eu quero abrir o diário de um viajante aqui com você. O viajante mais importante da história. O nome dele? Jesus. E hoje eu queria compartilhar com você 10 viagens de Jesus. Eu não quero estragar o seu Natal, mas preciso te dizer, Jesus não nasceu no dia 25 de dezembro. Biblicamente a gente consegue chegar na data ou próximo disso, algo entre setembro e outubro. A festa de Tabernáculos, Jesus nasceu ali nesse período da festa de Tabernáculos. E tabernáculo significa mobilidade, tabernáculo significa se movimentar, uma tenda que se monta e desmonta dependendo do lugar onde Deus quiser. E como eu disse, eu não quero estragar o seu Natal, eu tenho a mente aberta e não tem problema algum você celebrar o Natal, celebrar o nascimento de Jesus no dia 25 de dezembro. Bom seria se a gente celebrasse todo dia, toda semana, todo mês, mas se o pessoal escolheu o 25 de dezembro para celebrar, que assim seja. Mas bom seria se a gente se lembrasse do nascimento de Jesus todos os dias da nossa vida, não é verdade? Mas enfim, hoje eu queria compartilhar com vocês 10 viagens de Jesus. A primeira viagem é a seguinte: a viagem do céu à terra. Primeira viagem que eu quero compartilhar com você de Jesus é a viagem do céu à terra, a viagem da encarnação. Do céu onde ele estava, com a glória, cheio de poder, até nós. O fato é que o homem estava totalmente, completamente mergulhado, perdido em seus pecados e sem nenhum tipo de possibilidade de salvação. O que aconteceu com o homem? O homem caiu desde o seu primeiro representante, Adão e Eva. E a partir de Adão e Eva, a gente vive todos os dias uma vida de queda. A partir do primeiro pecado, o pecado original, nós vivemos uma realidade de quedas. A gente vive uma realidade de erros, de falhas, de deslizes diante de Deus. E essa é a grande realidade nossa. A gente não tem nenhuma realidade que nos agrupa. E não é por sermos homens, outras mulheres, ou altos, baixos, cabeludos, carecas. A única realidade que pode agrupar todos os seres humanos, irmanando-os no mesmo nível, é a realidade do pecado. Amém? Todos conseguem entender? Se há uma coisa que dá para falar sobre o ser humano, é que esse ser humano é pecador. Você pode não conhecer aquela pessoa, nunca ver aquela pessoa, mas você pode ter uma certeza, aquela pessoa é uma pecadora. O resto pode ter variações de peso, altura e tudo mais, pode ter variações de pesos e medidas, mas existe uma única realidade que nos deixa no mesmo nível, e essa realidade se chama pecado. A partir daí, a partir de então, vivemos todos uma vida de pecadores, diante das pessoas que nos cercam, diante das nossas próprias perspectivas, diante de Deus, e a gente pode até tentar se disfarçar. Você pode, por exemplo, passar perfume, e aí o cheiro fica bom. Você pode se maquiar e aí a aparência melhora. Você pode colocar um sorriso no seu rosto e aí fica uma coisa mais simpática, por exemplo. Mas a grande verdade é que eu e você somos pecadores. Deus sabia que eu e você sozinhos não teríamos a mínima condição para resolvermos essa conta. Essa conta não dá para ser paga, mesmo se todos os seres humanos do mundo se juntassem num lugar e falassem: bora resolver essa conta com Deus. Não ia dar, a gente não ia conseguir, não ia bater essa conta. O pecado entra na humanidade através de Adão e Eva. A primeira ofensa contra Deus foi cometida por Adão, e ele era o quê? Um homem. Se ele era um homem, ele tinha o quê? Natureza humana, certo? Faz sentido? Adão, o primeiro pecador, tinha natureza humana. Então, essa é a natureza do pecador, essa é a nossa natureza. Essa é a natureza do ofensor. E qual que é a origem do pecado?
A origem do pecado foi a desobediência de uma ordem divina. Deus deu uma ordem, Adão e Eva desobedeceram essa ordem divina. Beleza? Todo mundo entendeu? Amém. E por essa causa, por termos desobedecido uma ordem divina, ninguém podia resolver essa dívida com Deus. Não tem como de resolver essa dívida com Deus. Porque quem é que tem natureza humana e divina habitando em si? Ninguém, certo? Homens não podiam, por mais santos que eles fossem, não podiam. Mas Deus já sabia de tudo isso antes mesmo de houver dito, haja luz. Ele tomou uma decisão, então. Jesus Cristo teria que descer. Jesus Cristo teria que nascer, sofrer, morrer e depois ressuscitar dentre os mortos. Agora, essa é a primeira viagem de Jesus, a viagem do céu até a terra. Essa é a viagem que nós podemos dizer também, a viagem do céu, do trono, até o ventre de quem? Até o ventre de Maria. Essa viagem do trono até Israel, essa viagem do céu até a terra é uma viagem muito difícil. Pensa nisso. Não sei se você já parou para pensar. A viagem de Jesus, em toda a sua glória, esplendor, poder, até a terra. Porque para isso Jesus tem que fazer o quê? Para descer do céu até a terra, Jesus tem que se apequenar. Jesus tem que se diminuir. O Steve Hawking, ele tem um livro chamado Universo numa Casca de Noz. Imagina você tomar a decisão de morar dentro de uma casca de noz. Dá? Fisicamente cabe? Não. Pois é. Então Jesus, para vir até a terra, ele teve que se diminuir de várias questões. Várias questões. Jesus teve que se diminuir para vir até a terra. Primeiro, ele teve que deixar a sua glória. Primeiro, ele teve que deixar o seu trono. Ele teve que deixar o seu brilho. Ele teve que deixar a sua majestade. Filipenses 2, 5 narra essa viagem. E diz assim: seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus, que embora sendo Deus, não considerou que o ser igual a Deus era algo que deveria apegar-se, mas esvaziou-se de si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens, aleluia, e sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte e morte de cruz. Por isso Deus o exaltou à mais alta posição e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que o nome de Jesus, para que o nome de Jesus se dobre todo o joelho no céu, na terra, debaixo da terra, e toda a língua o confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai, aleluia. Glória a Deus. Perceberam? Vocês já pararam para ler esse texto e falar: Jesus estava lá em cima, Jesus fez tudo isso para mim. Caraca. Veja essa viagem. O filho que é semelhante ao pai, ele desce até caber aqui na terra. Jesus que é semelhante ao pai, ele desce até caber na terra, cara. Então são o quê? São vários níveis de descida, são vários degraus. Vocês conseguem entender? Não é só descer geograficamente, um teletransporte, estou aqui na terra agora, pá. Não, é descer muitos níveis. Tente pensar comigo nessa viagem. A primeira de 10 que nós vamos analisar nessa noite. O texto básico que nós lemos, Lucas 1,37, diz assim: porque para Deus nada é impossível. E essa é uma fala de quem? Eu já disse, essa é uma fala, não é de Deus, não é de Jesus, essa é uma fala do anjo Gabriel para Maria. E ele fala isso, por que ele fala, Maria, para Deus nada é impossível? Ele fala isso a respeito da encarnação de Jesus. Eu não sei se você já parou para pensar nesse texto de Lucas capítulo 1.
Mas o texto de Lucas capítulo 1 fala a respeito da encarnação de Jesus. E esse versículo 37 é uma resposta do anjo Gabriel a Maria quando ela diz assim: seu anjo? Como que pode acontecer isso comigo, seu anjo? Seu anjo, como eu posso ficar grávida de Deus, seu anjo? Como que funciona isso, seu anjo? Eu sou noiva, eu não tive relação sexual com ninguém ainda, seu anjo. E o anjo Gabriel vai dizer: fia, fica tranquila. O Espírito Santo virá sobre você. O poder do Altíssimo a cobrirá sua sombra. Assim, aquele que há de nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, eu já contei para ela há uns 6 meses atrás, a sua parente, ela terá um filho na velhice. Aquela que diziam ser estéril já está em seu sexto mês de gestação. Já está em seu sexto mês de gestação, porque para Deus, nada é impossível. Esse texto está falando de a encarnação de Jesus. Veja bem, quando o anjo Gabriel diz para Deus nada é impossível, ele está falando do processo da encarnação de Jesus até a terra, o processo do Verbo se transformar em carne. O anjo Gabriel, ele é um anjo muito importante na Bíblia, é um anjo que aparece bastante na Bíblia. Ele aparece em momentos muito específicos da Bíblia. E definitivamente Gabriel é um anjo muito importante. E um dia, Deus estava lá no céu. E ele chamou: Gabriel, vem cá. Quero falar com você, Gabriel. E lá nos porões da eternidade, Deus sentou com Gabriel. Falou para ele a respeito da vinda de Jesus até a terra. Ó, Gabriel, preciso que você desça lá e faça isso, isso, isso. Aí você pensa: Deus já tinha inspirado profetas, mas o povo não mudava. Deus já havia chamado guerreiros, mas as pessoas não mudavam. Deus já tinha usado homens, mas as pessoas não se importavam. Deus já havia criado um povo que o representasse, mas até esse povo caía. Deus já havia enviado mensagem e as pessoas não se consertavam. Então Deus chamou Gabriel e falou: Gabriel, o plano é esse. Faz isso, isso, isso. Eu não sei como Deus compartilhou com Gabriel, porque a Bíblia não fala. Mas alguma coisa Deus falou para Gabriel: ó, Gabriel, desce lá e prepara aqui as coisas. Desce lá e prepara a chegada de Jesus, por favor. Agora pensa. O Gabriel, imagina o Gabriel que conhece o Pai, conhece o Filho, conhece o Espírito Santo no mundo espiritual, lá onde Deus está, lá onde Deus habita, o céu, o trono de Deus. Ele vê a terra, que é o banco onde Deus põe o pé. Aí o anjo Gabriel vê toda essa glória no mundo espiritual, todo esse esplendor, todo esse brilho, toda essa luz, todo esse poder, toda essa presença. E aí Deus fala para ele: então, tá vendo? Meu filho vai encarnar como homem na terra, Gabriel. Como? Não cabe. Então, mas ele vai nascer no ventre de uma mocinha do interior. E vai acontecer, Gabriel. Então eu creio que quando Deus falou essas coisas para o anjo Gabriel, penso que o Gabriel arregalou o olho assim, tipo: caraca, como assim? E Deus, quando isso? E Deus: pode ir, Gabriel, vai lá agora. Avisa essa moça, o nome dela é Maria, explica para ela o plano. E aí o anjo Gabriel foi lá, explicou o plano para Maria. Mas eu penso que o Gabriel estava mais perplexo do que a Maria. Porque a Maria não tem noção da glória de Deus lá no céu. O anjo Gabriel tem. Maria não tem noção das proporções, dos desdobramentos, das atividades cósmicas, físicas da encarnação de Cristo. O anjo Gabriel tem. Maria não tem a mínima noção do que está acontecendo. Mas Gabriel tem. Ele tem essa noção. Então quando a Maria diz: como acontecerá isso? Eu sou virgem.
Gabriel apresenta o plano para ela e ela diz: tá bom, seu anjo, mas não vai dar. Eu sou virgem, eu sou noiva ainda, eu nunca tive relações. Como eu posso ficar grávida? E esse anjo diz: fia, você não está entendendo. Você não tem noção do que eu estou falando. Eu vou explicar para você. E aí ele falou: o Espírito Santo virá sobre você. O poder do Altíssimo te cobrirá a sua sombra. Assim aquele que há de nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, sua parenta, terá um filho na velhice. Aquela que diziam ser estéril já está em seu sexto mês de gestação. Porque para Deus, Maria, nada é impossível. Eu acho que o Gabriel falou para Deus: nada é impossível, mais para ele do que para ela, porque ele tem noção daquilo que ele está falando. Gabriel tem a ideia daquilo que ele está falando. Maria nem sonha. Ela está falando: então, eu não sei se vai dar, eu sou noiva, eu sou virgem e tal. Parece as nossas desculpas, né? Aí ele falou: não, não, você não está entendendo o movimento cósmico, espiritual, físico, sobrenatural que está acontecendo para que o verbo se faça carne, Maria. Maria, para ele, depois do que eu ouvi lá em cima, do que ele vai fazer, Maria, eu digo para você, para Deus, nada é impossível, Maria. Aleluia. Eu não sei quais são as suas desculpas, quais são os seus jeitos de falar com Deus, mas fulano, para Deus nada é impossível. O anjo Gabriel está falando da encarnação de Jesus, e a primeira viagem de Jesus é a viagem da encarnação. Segunda viagem de Jesus, a viagem da Galiléia até a Judéia. Maria fica grávida sobrenaturalmente, e Cristo agora tem a sua segunda viagem. Do céu até o ventre de Maria, a primeira viagem. Mas agora vamos considerar a segunda viagem de Jesus. No ventre de Maria, ainda na sua vida intrauterina, ele, dirigido por Deus, vai a Belém. José, dirigido por Deus, vai a Belém. E galera, olha como Deus trabalha, olha como Deus faz as coisas. Houve um recenseamento, não sei se vocês sabem o que é isso. Houve um recenseamento, e do nada, as pessoas tinham que ir até a sua cidade natal para falar quem estava vivo, quem estava morto. É tipo um censo do IBGE, sabe? Eles fazem isso para ter uma contagem de todo o império. Lucas 2, capítulo 1 fala sobre isso. Naqueles dias, César Augusto publicou um decreto ordenando o recenseamento de todo o império romano. Este foi o primeiro recenseamento feito quando Quirino era governador da Síria, e todos iam para sua cidade natal a fim de alistar-se. Assim, José também foi à cidade de Nazaré da Galiléia, para a Judéia, para Belém, cidade de Davi, porque pertencia à casa e à linhagem de Davi. Ele foi a fim de alistar-se com Maria, que lhe estava prometida em casamento e esperava um filho. Agora, graças a um decreto, o casal vai viajar com muita dificuldade. Uma viagem de 170 quilômetros a pé. Ale, pensa você fazer uma viagem de 170 quilômetros a pé, grávida. Herodes, ele é o rei da Judéia, que é para onde eles estão indo. Ele tem medo que a profecia que viria um Salvador se cumprisse na Judéia. Herodes o Grande era uma pessoa sem valor, sem escrúpulos. Ele era terrível. Esse homem era uma verdadeira desgraça. Ele matou a mãe e irmão. Então Herodes tinha medo que a profecia do Messias, do nascimento, do surgimento do Messias, se cumprisse enquanto ele fosse rei da Judéia. Porque se ele é rei e nasce outro rei, como é que fica as coisas? Herodes é o cara que manda matar todas as crianças de 2 anos para baixo. Presta atenção, olha como Deus trabalha. Deus fala com os reis, magos, e permite esse recenseamento. E do nada, José tem que viajar até Belém. E ali estava Jesus na sua segunda viagem, no ventre de Maria. Ainda no útero de Maria, ainda frágil, ali estava Jesus escondido por Deus dentro da barriga daquela menina, viajando para a Judéia para nascer. Se, por exemplo, tivesse uma blitz no meio do caminho, ninguém ia saber se ali havia um Messias. Deus cuidando ali do nascimento de Jesus. No ventre de Maria estava o Cristo, vulnerável, seguindo na sua viagem, protegido por Deus. Ali estava o Salvador, aleluia.
sendo levado lentamente por passos de uma mulher de 9 meses de gestação, que andava, parava, respirava, sentava, montava talvez um jumentinho, muito parecido com a forma que os levitas levavam a arca, por exemplo, que parava alguns passos, celebravam a Deus, louvavam a Deus. Aliás, de certa forma, o útero de Maria foi o último santo dos santos. Recebeu a presença pessoal de Deus. E ali escondido, de alguma forma, protegido por Deus, estava o Salvador. Jesus faz essa viagem até Belém. E chegando em Belém, não havia lugar para eles nos hotéis. Em Belém não havia lugar para ele nas pousadas. Então eles se ajeitaram num estábulo de animais. E ali num estábulo, sem público, sem sala de espera, sem médico, sem anestesia, sem enfermeira, sem cuidados, ali, sozinhos, onde os olhos do rei procuravam matar, onde os olhos do rei procuravam aquele que vai ser o Salvador, e longe de tudo e todos, nasceu o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, protegido por Deus, cuidado por Deus, sem glória, sem palácio, sem aplausos, sem festa, sem casa, sem parentes para cuidar do recém-nascido, sem roupas para trocar, afinal eles estavam o quê? Em uma viagem. Imagino que José, sendo carpinteiro, ele tinha feito um berço lá na sua casa, na sua oficina, mas esse berço ficou lá na Galileia. E ali naquele estábulo, tem uma manjedoura, sem luxo, e ali nasce Jesus. Pais forasteiros, sem vagas nos hotéis, num estábulo de animais, tendo apenas seu pai e sua mãe e ninguém lá fora para ouvir o choro da criança. E foi assim que Jesus faz a sua segunda viagem. Foi assim que Jesus Cristo chegou ao mundo e foi assim que a encarnação aconteceu. E assim que João, capítulo 1, versículo 14, um dos textos mais profundos da palavra de Deus: aquele que é a palavra tornou-se carne e viveu entre nós. Vimos a sua glória, a glória como do unigênito vindo do Pai, cheio de graça e de verdade. Aleluia. Terceira viagem, a viagem ao Egito. Na sequência do nascimento, ali vulnerável, está Jesus. E vem o decreto da perseguição de Herodes o Grande. Jesus está correndo risco de morte ali. Assim inicia-se então a terceira viagem de Jesus. A primeira é do céu até o ventre de Maria. A segunda é no ventre de Maria até chegar em Belém. E a terceira, já nascido, recém-nascido, bebê, vulnerável, está agora Jesus indo a mais uma viagem de urgência. E essa viagem está registrada lá no livro de Mateus, capítulo 2, verso 13. Depois que partiram, o anjo do Senhor apareceu a José em sonho e disse: levante-se, tome o menino e sua mãe e fuja para o Egito. Fique lá até que eu lhe diga, pois Herodes vai procurá-lo para matá-lo. Então ele se levantou, tomou o menino e sua mãe durante a noite e partiu para o Egito, onde ele ficou até a morte de Herodes. E assim se cumpriu o que o Senhor tinha dito pelo profeta: do Egito chamei o meu filho. Veja, Maria está meio que de dieta. Eu não sei como que é a recuperação de um parto depois de um parto, mas a Maria está meio vulnerável ali. Tem que ter alguns cuidados. José está preocupado. Jesus é um bebê recém-nascido. O texto não fala se eles receberam alguma ajuda ou não, mas o fato é que eles vão morar no Egito, por volta de 700, 800 quilômetros de distância de onde eles estavam. Outra língua, outra casa, outra cultura, outra fé, outra realidade, outro tudo. A Bíblia também não diz o tempo que eles ficaram ali, mas os historiadores, os teólogos dizem que eles ficaram ali em torno de 2 a 7 anos, até a morte de Herodes. E seja como for, Jesus nessa viagem se tornou imigrante. Jesus se tornou imigrante pela segunda vez, porque na primeira viagem ele vem do céu para a terra, e agora estando na terra, do lugar do seu nascimento, do seu país de origem, ele vai para outra nação, outro povo, outra língua, outra cultura, outro tudo. Então Jesus dá os seus primeiros passos no Egito. Jesus aprende as primeiras palavras no Egito. Jesus sai das fraldas no Egito. Jesus deixa de mamar no Egito. Ali está Jesus, pobre, aflito, necessitado, imigrante, carente. Pense em José, ele tinha um trabalho lá na cidade natal dele, mas ali tudo diferente, tudo novo. E com isso nós vamos para a quarta viagem de Jesus.
a viagem a Jerusalém, onde os seus pais perderam Jesus. Quando Herodes morre, eles estão lá no Egito. E quando ele morre, eles finalmente voltam dessa viagem do Egito. E lá, e eles já estavam de volta, morando na Galileia. E acontece a viagem onde os seus pais perdem Jesus. Dá para culpar um pai que perde um filho? Uma mãe que perde um filho? Às vezes pais são tão envolvidos com tantas outras coisas que negligenciam os filhos. E se essa negligência perdura, o que que acontece? Os pais perdem os filhos. Jesus ali estava com 12 anos. E diz assim o texto de Lucas 2, 41, 42. Todos os anos seus pais iam a Jerusalém para a festa da Páscoa. Quando ele completou 12 anos de idade, eles subiram à festa como de costume. Quantos anos Jesus tem? 12. E é nessa viagem de Jesus aos 12 anos que nós aprendemos que é possível caminhar sem perceber que Jesus ficou para trás. É nessa viagem onde os seus pais perdem Jesus que nós descobrimos que é possível caminhar sem perceber que Jesus ficou lá atrás. É nessa viagem de Jesus da Galiléia para a Judéia, numa festa de adoração, que nós aprendemos que muitos caminham sem Jesus e nem percebem que Jesus não está mais ali. É nessa viagem. Lucas 2, 43, 44. Terminada a festa, voltando seus pais para casa, o menino Jesus ficou em Jerusalém sem que eles percebessem. Pensando que ele estava, presta atenção nisso, pensando que ele estava entre os companheiros da viagem, caminharam o dia todo, então começaram a procurá-lo entre os seus parentes e conhecidos. É perfeitamente possível perder Jesus e a gente nem perceber. Maria e Jesus perdem Jesus e não percebem. E a Bíblia diz que eles, pensando que Jesus estivesse na companhia da caravana, eles foram tocando em frente. Eles foram andando, eles continuaram andando. Porque na comunidade, a gente também pode ter essa falsa sensação: Jesus está conosco. Jesus está com a gente. E quando estamos em comunidade, a gente corre o risco de ter uma falsa sensação desse: Jesus está conosco. Jesus está comigo. Fica tranquilo. Jesus está com a gente. E quando na verdade eles deveriam, se não estão vendo Jesus, eles deveriam o quê? Parar tudo. Parar tudo e encontrar Jesus no meio da caminhada. Mas eles não fazem isso. Se você não tem visto Jesus, se você não tem sentido Jesus, ei, para tudo. Não fica arrastando. Ah, depois eu vejo. Depois eu penso aí. Dia 31 está chegando, né? Eu vou fazer um combo de promessas e eu coloco a promessa de buscar mais Jesus. Não! Jesus está aqui essa noite. Pare de colocar empecilhos. Pare de colocar vírgulas na sua história com Deus. E é nessa viagem de Jesus com 12 anos que nós aprendemos que é possível caminhar sem perceber que Jesus ficou para trás. É nessa viagem que aprendemos também que buscar Jesus das pessoas é uma busca que não funciona. Se você não tem visto, não tem sentido Jesus, hoje é o dia de você procurá-lo e Ele está aqui. Eu tenho uma boa notícia para você: Ele está aqui nessa noite. Ele está aqui nessa noite. Pare de procurar nas pessoas, nos lugares. Jesus veio até aqui nessa noite ser encontrado por pecadores que precisam de Jesus. E com isso nós entramos na quinta viagem, a viagem de Nazaré, onde ele se criou, até Cafarnaum. Essa é uma viagem muito importante. A Bíblia não diz, mas seguramente essa viagem acontece na morte de José, o carpinteiro, o pai de Jesus aqui na terra. A tradição, a história, ela narra que José, o carpinteiro, e vamos pensar, ele é um homem tremendo, cara. Um homem que aceitou essa incumbência junto com Maria. Ele morreu quando Jesus tinha perto de 30 anos de idade. Jesus era o filho mais velho, Jesus era o primogênito. E quando morre o pai, o primogênito assume o destino da família. E é por isso que 3 anos e meio depois, na cruz, Jesus dá a incumbência de cuidar de Maria para João. Jesus estava ali ainda, desempenhando seu papel de primogênito. E ele fala para João. E com a morte de José, Jesus faz essa quinta viagem.
ele sai de Nazaré e se muda para Cafarnaum. Isso está lá em Mateus 4. Quando Jesus ouviu que João tinha sido preso, voltou para Galiléia. Saindo de Nazaré, foi viver em Cafarnaum, que ficava junto ao mar, na região de Zebulom e Naftali, para se cumprir o que fora dito pelo profeta Isaías. Terra de Zebulom, terra de Naftali, caminho do mar além do Jordão, Galiléia dos gentios, o povo que vivia nas trevas viu uma grande luz. Sobre os que viviam na terra da sombra da morte, raiou uma luz. Daí em diante, Jesus começou a pregar: arrependam-se, pois o reino dos céus está próximo. Gente, essa é a viagem que inaugura o ministério de Jesus. Essa é a viagem que inaugura o ministério de Cristo. O ministério de Jesus começa na morte de José, o carpinteiro, na prisão de seu primo João Batista, como a gente leu no começo do versículo. É quando ele pega sua família, ele pega sua mãe e seus irmãos e se muda de Nazaré até Cafarnaum. Lucas, por que ele se mudou para Cafarnaum? Ele se muda para Cafarnaum por uma questão logística, por uma questão estratégica, porque ele está à margem do Mar da Galileia ali em Cafarnaum. E ali Jesus, como filho primogênito, assume o controle da sua família. Ele decide morar num lugar muito mais estratégico, onde ele vai finalmente começar o seu ministério. Eu não sei se você sabe, mas essa mudança, essa viagem de Jesus, ela está atrelada com Isaías 9. Isaías 9, 1 e 2 diz assim: contudo, não haverá mais escuridão para os que estavam aflitos. No passado ele humilhou a terra de Zebulom e Naftali, mas no futuro honrará a Galiléia dos gentios, o caminho do mar junto ao Jordão. O povo que caminhava em trevas viu uma grande luz. Sobre os que viviam na terra da sombra da morte, raiou uma luz. Talvez você não conheça esse versículo, mas é por causa dele que você conhece esse outro aqui de Isaías 9:6, porque um menino nos nasceu, um filho nos foi dado, e o governo está sobre os seus ombros, e ele será chamado Maravilhoso, Conselheiro, Deus Poderoso, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Aleluia! Essa mudança de Jesus para Cafarnaum, ela inaugura de todas as formas o ministério de Jesus, e é inaugurado o ministério de Jesus. Tem dezenas de outras viagens, e cada viagem é muito importante, e seria impossível falar de todas elas aqui. Vocês não aguentariam ficar me ouvindo tanto tempo, mas em breve a gente vai ter essa oportunidade. E com isso a gente então entra na sexta viagem, a viagem para enfrentar a morte. Em uma das viagens de Jesus, ele vai sabendo que vai morrer, e essa viagem está lá em Lucas capítulo 18, versículo 31. Passando os 3 anos e pouco do seu ministério, no final de seu ministério, Jesus programa a sua última viagem, a última viagem de Jesus antes da cruz. Jesus chamou à parte os 12 e lhes disse: estamos subindo para Jerusalém, e tudo o que está escrito pelos profetas acerca do Filho do Homem se cumprirá. Ele será entregue aos gentios, que zombarão dele, o insultarão, cuspirão nele, o açoitarão e o matarão. No terceiro dia ele ressuscitará. Os discípulos não entenderam nada dessas coisas, o significado dessas palavras lhe estava oculto, e eles não sabiam do que ele estava falando. Aqui começa a grande viagem que termina na cruz. É aqui. Jesus está na Galiléia e diz assim para o pessoal: vamos viajar, gente? E pensa, os discípulos já estão viajando com Jesus há 3 anos e pouco, viajando para lá e para cá, de barco, a pé, fazendo mó volta. E para eles, é mais um dia, bora, Jesus. É mais uma viagem, mais uma experiência. Mas não era mais uma. Essa é a última viagem de Cristo antes da cruz. E Jesus diz para eles assim: eu estou indo para a Judéia, eu estou indo para Jerusalém, e lá vai acontecer o que os profetas disseram a meu respeito que aconteceria. Ali, Jesus Cristo será covardemente traído, enganado, morto e brutalmente assassinado. E a viagem começa no versículo 31 que nós lemos agora e termina na cruz. Mas até chegar em Jerusalém, teve uma caminhada. E é nessa caminhada até Jerusalém que Jesus encontra um jovem rico. Nessa viagem, Jesus cura o cego Bartimeu. Nessa viagem, Jesus salva um milionário, o Zaqueu. E ele vai caminhando rumo a Jerusalém. E quando ele chega em Jerusalém, acontece o quê? A entrada triunfal. Quando ele chega em Jerusalém, tem a ideia daquela entrada triunfal. Lembra do sábado passado, a história do jumentinho?
Então Jesus entra montado num jumentinho, e as pessoas colocam folhas de palmeira, e ele entra naquela cidade e ouve as palavras dos salmos: Hosana, Hosana nas alturas, és bendito esse que vem em nome do Senhor. Nessa viagem ele salvou, ele curou, ele pregou, ele ensinou. Nessa viagem, mesmo estando em Jerusalém, ele serviu a Páscoa, ele instituiu a ceia. Nessa viagem ele orou, ele foi preso, ele foi julgado, ele foi condenado e morto na cruz. E na cruz, morto na cruz, nós vamos para a sétima viagem de Cristo, a viagem aos infernos. Na teologia ou no credo da igreja diz que Jesus desceu à mansão dos mortos. O corpo de Cristo estava na cruz. Depois o corpo de Cristo esteve na sepultura, no sábado. Mas para Jesus não teve descanso. Enquanto estava acontecendo o Shabat, o dia de descanso para eles, o Espírito de Jesus não descansou. Enquanto seu corpo descansava na pedra do túmulo, o seu Espírito estava em trabalho. Pois também Cristo sofreu pelo pecado uma vez por todas, os justos pelos injustos, para conduzir-nos a Deus. Ele foi morto no corpo, mas vivificado no espírito. Pergunta: quando foi que o Cristo estava morto na carne, mas vivo em espírito? Só tem um período. E qual é esse período? Os 3 dias da morte de Jesus até a ressurreição de Jesus no domingo pela manhã, onde ele estava morto na carne, mas vivificado em espírito. Ele foi morto no corpo, mas vivificado pelo Espírito, no qual também foi e pregou aos espíritos em prisão, que há muito tempo desobedeceram. E quando Deus esperava pacientemente nos dias de Noé, enquanto a arca era construída, nela apenas algumas pessoas, a saber, 8 foram salvas por meio da água. E isso é representado pelo batismo que agora também salva vocês. Não a remoção da sujeira do corpo, mas o compromisso de uma boa consciência diante de Deus, por meio da ressurreição de Jesus Cristo, que subiu ao céu e está à direita de Deus, a ele sujeito anjos, autoridades e poderes. 1 Pedro capítulo 3, versículo 18 ao 22. Jesus Cristo, durante a cruz, morto na sua carne, ele vai pregar os espíritos em prisão. Ainda na cruz, em espírito, Jesus faz mais uma viagem. Ele vai até esses espíritos em prisão e prega para eles. 8ª viagem. Ainda morto na cruz, Jesus em espírito vai até onde? Até o paraíso. Olha que interessante. Na 8ª viagem que nós estamos vendo aqui hoje, Jesus vai ao paraíso. Efésios 2, 7. E a cada um de nós foi concedida a graça conforme a medida repartida por Cristo. Por isso é que foi dito, quando ele subiu em triunfo às alturas, levou cativo muitos prisioneiros e deu dons aos homens. Que significa? Ele subiu. Senão, que também descerá às profundezas da terra, aquele que desceu, aquilo que nós lemos na viagem interior, aquele que desceu é o mesmo que subiu acima de todos os céus, a fim de encher todas as coisas. Ele designou alguns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas e outros para pastores e mestres, com o fim de preparar os santos para a obra do ministério, para que o corpo de Cristo seja edificado. Galera, Jesus havia prometido para aquele ladrão na cruz: ainda hoje você estará comigo no paraíso. E fechando os olhos, ele desce à mansão dos mortos, ele prega aos espíritos em prisão, e depois ele sobe para levar esse rapaz, ele sobe para levar esse ladrão, a alma desse rapaz, até o terceiro céu, que é o paraíso. E essa viagem de Cristo é a viagem que inaugura o paraíso para os salvos. Os salvos agora têm para onde ir, porque Jesus Cristo inaugurou ele mesmo o paraíso nessa viagem. Aleluia. 9ª viagem, a viagem de volta ao Pai. Jesus morreu, ressuscitou ao terceiro dia, fez essas 2 últimas viagens que compartilhamos, estando entre a cruz e a sepultura, e agora no terceiro dia, ele ressuscita. Ele fica 40 dias vivo entre os discípulos, e essa informação está lá em 1 Coríntios 15. Irmãos, quero lembrar-lhes o evangelho que lhes preguei, o qual vocês receberam e no qual estão firmes. Por meio desse evangelho vocês são salvos,
desde que se apeguem firmemente à palavra que lhes preguei. Caso contrário, vocês têm crido em vão, pois o que primeiramente lhes transmiti foi o que recebi, que Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras, foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras, e apareceu a Pedro, e depois aos 12, depois disso apareceu a mais 500 irmãos de uma só vez, a maioria dos quais ainda vive, embora alguns já tenham adormecido. Depois apareceu a Tiago, e então a todos os apóstolos. Depois desses apareceu também a mim, como a um que nasceu fora do tempo. E aí Jesus Cristo ressuscita no terceiro dia, no domingo de manhã. Ele fica 40 dias com seus discípulos, e ele é visto por mais de 500 pessoas nesses 40 dias. E aí no 40º dia de ressurreto, Jesus Cristo vai subir para o Pai, e essa é a nona viagem, a viagem de volta ao Pai, Atos 1:6. Então os que estavam reunidos lhe perguntaram: Senhor, é nesse tempo que vais restaurar o reino de Israel? E ele lhe respondeu: não lhes compete saber os tempos ou as datas que o Pai estabeleceu pela sua própria autoridade, mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês, e vocês serão minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia, em toda a Samaria, até os confins da terra. Tendo dito isso, se liga, ele foi elevado às alturas enquanto eles olhavam, e uma nuvem o encobriu da vista deles, e eles ficaram com os olhos fixos no céu enquanto ele subia. De repente surgiram diante dele dois homens vestidos de branco que lhe disseram: Galileus, por que vocês estão olhando para o céu? Esse mesmo Jesus que dentre vocês foi levado ao céu voltará da mesma forma como vocês os viram subir. Aleluia. E aqui nesse texto, e aqui nessa viagem de Jesus, com o seu corpo glorificado, voltando para casa, aqui Jesus está com o corpo glorioso, subindo à vista de mais de 500 pessoas. Aqui Jesus está subindo glorificado de volta para casa, subindo de volta ao seu lugar de origem, aleluia. Isso nos leva à 10ª viagem de Cristo, a viagem que falta. O retorno glorioso de Cristo para buscar a sua igreja, a sua noiva. Jesus Cristo pregou lá em João capítulo 14: não se turbe o vosso coração, credes em Deus e credes também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas, se não for assim eu vou-lo teria dito, pois vou preparar-vos lugar, e quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. Existe a promessa da volta gloriosa de Jesus para buscar a sua igreja. Todo crente que recebeu Jesus como suficiente, como único Salvador, está aguardando essa última viagem de Cristo, onde esses céus se rasgarão e Jesus Cristo irá buscar a sua igreja sofrida nessa terra. E a igreja vai ter um encontro glorioso com Cristo nos céus, porque 1 Tessalonicenses 4:16 está escrito: porquanto o Senhor mesmo, dado a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles entre as nuvens, para que o encontro com o Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor, e assim estaremos para sempre com Ele. Aleluia. Existe a esperança do encontro glorioso com Cristo, com a igreja. E para esse encontro, Jesus Cristo nos deu dicas. Mateus 24:29. Imediatamente após a tribulação daqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará sua luz. As estrelas cairão do céu e os poderes celestes serão abalados. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as nações da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo nas nuvens do céu com poder e grande glória. Apocalipse 19:11. Vi o céu aberto e diante de mim um cavalo branco, cujo cavaleiro se chama Fiel e Verdadeiro.
Ele guerreia e julga com justiça. Seus olhos são como chamas de fogo. Em sua cabeça há muitas coroas e um nome que só ele conhece e ninguém mais. Está vestido com um manto tingido de sangue. E o seu nome é Verbo de Deus. Os exércitos do céu o seguiam, vestidos de linho fino, branco e puro, e montados em cavalos brancos. Existe a promessa da chegada gloriosa e do retorno de Jesus Cristo. Maiores informações lá em Mateus 24. Quando vocês verem nações contra nações, reinos contra reinos, fomes, pestes, terremotos por toda a terra, é porque esse glorioso retorno e essa viagem de Cristo está próxima, aleluia. E é exatamente esse contexto que nós estamos vivendo. Aliás, eu estou pregando essa mensagem no meio de uma peste. Aliás, nós estamos vivendo momentos de terremoto e nação contra nação e reino contra reino. Aliás, nós estamos vivendo exatamente Mateus 24, 13, 14, 15, 16, que diz que por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. Tem gente ouvindo essa mensagem com o coração frio. Tem gente ouvindo essa mensagem com o coração distante de Deus. E meus amigos, é o último sinal da última viagem de Cristo. A viagem para buscar a sua igreja gloriosa e vencedora. Agora que nós falamos sobre 10 viagens, quero concluir falando sobre a 11ª viagem. A viagem mais difícil de Jesus. A viagem mais difícil de todas. Porque a viagem mais difícil não foi a viagem da encarnação, onde ele deixou a sua glória para entrar no útero de uma moça do interior. A viagem mais difícil não foi quando ele foi para o Egito e se tornou imigrante. A viagem mais difícil não foi de Nazaré para Belém, escondido no útero de Maria. A viagem mais difícil não foi para o Egito, recém-nascido no colo. Foram viagens difíceis as de Jesus. A viagem mais difícil também não foi a viagem onde Jesus, morto na cruz, em espírito, desce aos infernos para pregar. Existe uma viagem muito mais difícil, que é a viagem até o coração duro do pecador. Essa é a viagem mais difícil. Porque 2 Coríntios 4:4 diz assim: o Deus desta era cegou o entendimento dos descrentes, para que não vejam a luz do Evangelho, para que não vejam a glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Essa, galera, essa é a viagem mais difícil de todas. A viagem de Cristo até o coração do pecador. A viagem de Jesus até o seu coração. Porque a gente se perde em filosofias, a gente se perde em tribos urbanas, a gente se perde em comunidades, a gente se perde em manias nossas, a gente se perde em vícios nossos, a gente se perde em pecados, tendências nossas, sociedades contra Deus. Universidades, escolas, aliás, a ideia da universidade é buscar uma unidade dentro da diversidade. Mas hoje, a grande maioria das coisas é maquinário para matar a fé das pessoas. A viagem mais difícil de Jesus é a viagem até o seu coração. O nosso coração é duro. O nosso coração é cheio de filosofias. O nosso coração é cheio de vícios que eu e você não largamos porque nós consideramos eles mais importantes do que Deus. Cheio de tendências que você não abandona. Cheio de orgulho que você não engole. E essa é uma viagem muito difícil. E essa é a viagem. Essa é uma viagem que Jesus fez já. Você pode pensar que ele não fez, mas essa é uma viagem que Jesus fez. E ele está na porta. Jesus já fez essa viagem. E ele está na porta. E na porta do seu coração, Apocalipse 3:20 diz: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei e cearei com ele, e ele comigo. Se alguém abrir a porta, eu concluo a minha viagem. E essa viagem tem um final agora, aleluia.
E o final dessa viagem é entrar no seu coração, é entrar na sua vida, é entrar na sua alma. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entro na sua casa, eu vou cear com você e você vai cear comigo. Essa é a viagem mais difícil de Jesus. Essa é a viagem mais complicada de Jesus. Não é até o inferno, não é até a Galiléia, a Judéia, o Egito, não. Não é a viagem para a morte. A viagem mais difícil é a viagem até o nosso coração. O nosso coração duro como pedra, que não abre mão dos prazeres, que não abre mão dos conceitos, que não abre mão dos vícios, que não abre mão das manias, que não abre mão dos desejos, que não abre mão das tendências. E por outro lado, Jesus não aceita conviver com esse tipo de coisa. Não dá. Não dá. Esses vícios, tendências, manias. E nessa noite, Ele está batendo a porta. Essa noite, esse momento, e eu pergunto, quem é que permite que Jesus conclua essa viagem e entre de vez no teu coração e entre de vez na tua alma e seja Senhor da sua vida, Senhor da sua história, e entre com libertação na tua casa, com libertação na tua vida, com transformação no teu jeito de ser gente. Fogo consumidor, sem impedimento. Existe alguém aqui nessa noite que deseja abrir o seu coração para Jesus e entregá-lo sem reservas? Talvez alguém que precise abrir o coração de verdade e falar para Jesus: Jesus, reina. Reina, Senhor. O Senhor que já fez viagens terríveis, o Senhor que quando bebê sofreu, o Senhor que se tornou imigrante, o Senhor que já viajou pelo útero de Maria, o Senhor que já fez viagens ao inferno, agora és bem-vindo no meu coração, és bem-vindo na minha casa, és bem-vindo dentro de mim. Tem alguém aqui nessa noite que quer dizer: Jesus, tu és bem-vindo. Jesus, tu és bem-vindo no meu coração. Tem alguém nessa noite que deseja fazer isso? Ou alguém que está afastado e que deseja nessa noite abrir o seu coração para Jesus? E falar: Jesus, eu quero que o Senhor entre no meu coração nesse sábado. Levanta sua mão. Eu quero ter o prazer de orar por você. Esse é um apelo para quem quer abrir o seu coração para Jesus. Aleluia. Dois aqui. Alguém mais? Por mais que você já seja crente, convertido, batizado, existe alguém aqui que deseja abrir o seu coração para Jesus nessa noite? Aleluia. Mas ali, glória a Deus. O Senhor está à porta e está batendo. Eu quero ter o prazer de orar por você. Glória a Deus. Glória a Deus. Apocalipse 2, 3. Vocês que abriram a porta para Jesus hoje, saibam de uma coisa. Jesus diz que: eis que estou à porta e bato. Se você abrir e ouvir a minha voz, entrarei e cearei com você. Aqui na terra, é você que abre a porta do seu coração para Deus. E quando você faz isso, Ele abre a porta da casa dEle para você. No primeiro momento, você abre a porta da sua casa, do seu coração para Deus. No segundo momento, Ele abre a porta da casa dEle para te receber em glória, em poder. E todos os sofrimentos, todas as humilhações, tudo que você passou, tudo que você enfrentou, você estará finalmente com o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, a sua esperança, a nossa esperança. Essa é a melhor escolha que você faz na sua vida. Glória a Deus. Glória a Deus. Baixe sua cabeça, eu quero orar por você. Senhor, nós te louvamos em nome de Jesus. Nós te louvamos em nome de Jesus, o Filho. Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor querido, pela tua palavra. Obrigado, Jesus, pela tua direção. Essa palavra está queimando no meu coração, Jesus. O meu coração está aberto.
O meu coração está escancarado, Jesus. Tu sabes as minhas faltas, as minhas limitações, assim como sabes o meu coração, Jesus. Assim como sabes também o meu amor por Ti. Em nome de Jesus Cristo, és bem-vindo em nosso meio. És bem-vindo em nome de Jesus. Em nome de Jesus, és bem-vindo no nosso coração. És bem-vindo em nossa alma, em nós, em nosso ser. Jesus, faça morada em nós. Faça morada em nós, Senhor. Tu que és o cavaleiro do cavalo branco, que julga e peleja com justiça, tem os olhos como chama de fogo, e que mesmo assim bate amorosamente em nosso coração para entrar. Em nome de Jesus, não apenas entre, Jesus, mas reine nas nossas vidas e no nosso coração, e que seja assim, no nome precioso de Jesus Cristo. Amém. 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 Que se abra os céus, o teu reino vem. Nossa fé está no nosso Deus. Que se abra os céus, o teu reino vem. Nossa fé está no nosso Deus. Que se abra os céus, fechados se abram. O teu reino vem a mover. Nossa fé, a nossa fé e esperança estão em Deus. Grande Deus, que os céus fechados se abram, teu reino venha mover. A nossa fé e esperança estão em Deus. Grande Deus, que os céus fechados se abram, teu reino venha mover. A nossa fé e esperança estão em Deus. Grande Deus. Amém, Deus. Nós te agradecemos pela tua presença, Espírito Santo. Te agradecemos pelos passos que foram trilhados nessa noite, pelas mãos que foram levantadas dizendo: Jesus, tu és bem-vindo em nosso coração. Tu és bem-vindo em nossa vida. Tu és bem-vindo em nosso ser. Pai, que cada oração de confissão, dizendo essas palavras ao Senhor, tenha forças o suficientes para viver a vida não como essa pessoa quer viver, mas da forma que agrada o Teu Espírito Santo. Viver uma vida aqui de céu na terra, de caminhar sentindo a Tua presença, de ser cheio do Teu Espírito Santo, de levar amor, salvação aos perdidos, de transformação. Em nome de Jesus, Pai, nos ajuda nesse sentido. Sabemos quanto é difícil, mas sabemos que quando o Senhor reina, nada é mais poderoso do que o Teu poder, o Teu amor e a Tua presença nas nossas vidas. Ajuda cada um que está aqui a se fortalecer em Ti, Jesus, a ser forte, a ser perseverante, a ter fé o bastante para saber dizer não, para enfrentar situações difíceis, em nome de Jesus. Pai, eu sei o quanto é difícil, eu sei quanto é dolorido dizer não, eu sei quanto é difícil renunciar a nossa carne, o nosso pecado, mas nessa noite nós ouvimos e aprendemos que o que o Senhor fez por nós é muito mais valioso, é muito mais poderoso do que nós podemos viver aí fora. Então nós não queremos perder a nossa vida, jogar o Teu sacrifício, jogar tudo que o Senhor fez por nós no lixo. Hoje nós nos reconciliamos contigo, nós nos aproximamos de Ti, porque sabemos que é o melhor lugar para se estar, sabemos que é o lugar de onde nós nunca deveríamos ter saído, Jesus. Flui, Espírito Santo. Flua, Espírito Santo, nesse lugar. Flua, Espírito Santo, no nosso meio. Batiza, Espírito Santo. Oh.
Transforma, Espírito Santo. Renova, Espírito Santo. Em nome de Jesus, Deus. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Deus. A nossa oração com alegria no nosso coração. E com a certeza de que esse dia glorioso se aproxima. E que hoje nós estamos no melhor lugar. E tomando a decisão mais certa da nossa vida. A decisão mais perfeita da nossa vida. Que é a de caminhar contigo. Em nome de Jesus, nos ajuda, Deus. Em nome de Jesus, que a decisão tomada hoje não seja apagada, não seja revertida. Em nome de Jesus, Deus. Ajuda-nos nesse sentido. Ajuda-nos nesse sentido, Deus. Talvez a gente estava esperando o dia 31 chegar para fazer algumas promessas. O ano, o mês virá, o ano virá para fazer algumas promessas. Mas hoje, dia 19 de dezembro de 2020, um dia incomum, um dia que a gente não imaginou, o Senhor nos preparou. O Senhor preparou esse dia para nos reconciliarmos contigo, Deus. E a partir de hoje, desde agora, e eu creio que para sempre, estaremos na tua presença, Deus. Porque abrimos a porta do nosso coração, para que o Senhor tenha liberdade para ceiar, para entrar conosco, para tratar, para restaurar, para quebrar se for preciso. Porque sabemos que em Ti nós temos o melhor, nós temos o nosso melhor. Obrigado por tudo que o Senhor enfrentou, por todas as lutas, por todas as viagens, por tudo aquilo que o Senhor suportou, para que hoje nós tivéssemos a salvação garantida. Em nome de Jesus, Deus, a nossa oração. E como igreja, eu peço que você aplaude o nome de Jesus com toda a força do seu coração. Aplausos.